Telespectadores de rádio e televisão Timor-Leste, Fila Falimai e a Breaking News. Polícia Nacional Timor-Leste bando cidadão Sira a tufan no Suno Foguetes e a celebração Loro Natal no Tinanfon. Conferência imprensa e a terça-feira, né? Porta-voz Comando Penitele, Arnaldo de Araújo, informa. Ba comunidade Sira a tulabelesulu no faan foguetes, tamba polícia continua a halo vigilância basasan Sira, né? Tambané, Comando-Geral Polícia Nacional Timor-Leste, se fote sanção rigoroso ba cidadão Sira nebe continua suno foguetes, mas que cidadão tamba ba celebração Natal no Tinanfon. Arnaldo afirma, Penitele mo se fote medida ba pessoal Penitele nebe envolve rodifaan no suno foguetes. Enquanto, foi na Lajne, Polícia Nacional Timor-Leste, li Rússia Unidade Polícia Fronteira, prende foguetes barra nebetama Rússia Atambua, Indonésia, mas Timor-Leste, onde submete ba processo de investigação. Juvenal da Silva, Cristóvão Silva, ba RTTL.